Olá, amigos e amigas. Hoje nós estamos iniciando mais um Arte em Família. Hoje nós vamos fuxicar. É isso mesmo, vamos aprender a fazer fuxico. Para isso nós vamos precisar de retalhos de tecido, vamos precisar de linha, tesoura, caneta, vamos precisar de um objeto para fazer o molde, pedrinhas, pérolas e algumas outras coisas que vão aí nos auxiliar. Antes de mais nada, nós precisamos aprender a fazer o alinhavo. Esse alinhavo é que vai ser a sustentação do fuxico. Então, vamos lá. O fuxico é um trabalho que a gente realiza com retalho em círculo e aí depois ele ganha esse formato aqui, ó, esse colar. E aí ele pode ser de vários tamanhos. Nós vamos, como eu falei, fazer o alinhavo primeiro. Deem preferência aos retalhos, porque essa é a base do nosso trabalho. Sempre utilizando. Se você não tem em casa, vai até a vizinha que é costureira, porque esse retalho vai ficar lá guardado, às vezes vai até para o lixo, e a nossa proposta é o sustentável. Então, nós vamos utilizar esses retalhos. Eu peguei aqui um retalho de um tecido que não é muito molinho, para a gente poder iniciar. Nós vamos pegar a agulha, colocar a linha e fazer um nozinho na ponta. Como é que nós vamos fazer isso? Bom, vamos pegar a linha, vamos cortar aqui com a tesoura e depois colocar na agulha. Aí depois, pronto, nós vamos passar para esse passo que já está prontinho aqui. O linhavo, ele é feito a forma mais simples da costura. Você vai pegar a agulha, colocar de baixo para cima e vai fazendo aqui como se fosse um zigue-zague. Tá vendo aqui, ó? Esse é o alinhavo. Aí você puxa a linha e olha aí, fica o alinhavo. Quem nunca costurou ou tá destreinado, faz esse treino antes para que depois fique caprichado o seu trabalho. Olha aí, esse é o alinhavo. No fuxico, para que ele fique com a forma arredondadinha, como esse que está aqui, ó, o que que nós vamos fazer? Nós temos que puxar para dar essa forma. Por isso que o alinhavo, ele tem que ter uma certa regularidade. Quando o tecido for mole, mais firme, como essa malha aqui, por exemplo, você pode fazer os alinhavos um pouquinho mais perto do outro. Olha aqui. Isso a gente adquire com o treino. Olha aí, tá vendo? Ó, tá um bem, um pouquinho a coisa mais próximo do outro. O alinhavo, ele é necessário. E esse ficou um pouquinho menor. Bom, nós fizemos esse trabalho, agora eu vou ensinar uma outra forma pra gente já tá indo fazer o fuxico propriamente dito, certo? Me acompanhe. Bom, para nós termos um acabamento bom e bonito, nós vamos aprender um outro segredinho. Quando nós formos fazer o fuxico, nós vamos dobrar para fazer um arremate. Então, a gente inicia assim, né, faz uma pequena dobradura e vem com a agulha. Coloca aqui embaixo para o nozinho ficar lá escondidinho. E aí a gente vai, ó, fazendo aquele alinhavo. Por isso que treinamos lá, olha aí. Olha. Puxa a linha, devagarzinho. Tá vendo? E aí a gente vai, com a própria mão, ajuda a moldar. Aí você dá uma esticadinha com essa mão e aí a gente faz. Se tiver dificuldade, faz um por um, até ter a destreza.
Essa forma de fazer dá um acabamento requintado ao seu fuxico. Olha aí. Esse aqui é o avesso. Isso também a gente serve para costurar, né, fazer alguns trabalhos manuais que mais futuramente a gente vai estar fazendo. Bom, agora nós vamos fazer o fuxico mesmo. Vamos lá? Bom, agora nós vamos fazer o nosso fuxico. Esse aqui é um retalho que eu já tinha aqui em casa e aí nós vamos estar trabalhando com ele. Vamos sempre, quando formos fazer um trabalho, aproveitar o tecido de forma que a gente tenha uma outra necessidade, nós temos o tecido aqui. Eu sou muito prática, então uma das coisas que eu gosto de estar trabalhando é aquilo que a gente tem mais próximo. Para fazer o fuxico, nós vamos precisar de círculo. Eu achei o copo uma forma mais fácil de fazer do que pegar o compasso, aquilo tudo. Vem aqui, coloco o copo de boca para baixo, pego a caneta, risco e aí é só cortar. Como nós vamos precisar mais ou menos de uns 10 a 2 fuxicos, a gente pode estar fazendo isso no tecido por um todo. E sempre aproveitando, né, fazendo aqui pertinho, sem ter o desperdício. Bom, depois que o tecido já está arriscado, nós vamos utilizar a tesoura. Aí nós vamos cortar toda em volta. Vamos lá? Bem devagar, porque esse é o momento aonde nós vamos estar relaxando. Coisa também, sempre que a gente for riscar, procurar fazer do avesso, porque se a caneta ficar aparecendo, não vai atrapalhar o nosso trabalho. Olha aí, ó, tá vendo? Nós vamos fazer 12 círculos desse para nós fazermos o colar de fuxico. Vamos lá? O seguinte passo é pegar cada círculo e fazer o alinhavo, aquele primeiro passo que nós fazemos. Aí nós vamos precisar da agulha e a linha. Nesse caso, nós vamos estar utilizando a linha preta. Se você for fazer de uma outra cor, procurar uma linha que não apareça tanto. Nesse caso aqui, se eu fizesse uma linha no vermelho, ia aparecer, ou laranja. Já o preto ou o branco seria o mais indicado. Vamos lá? Nós vamos iniciar o trabalho do avesso. Lembra lá que eu havia falado com vocês da gente fazer um arremate bonitinho? Como esse tecido é um tecido fino, ele requer esse arremate. Se fosse um tecido de malha, um tecido mais grosso, ele não vai desfiar. Olha aqui, ele já está começando a desfiar. Então, ele requer que seja feito esse arremate. Vamos lá, como eu havia explicado antes. Vamos lá, vamos dobrar inicialmente, dar uma firmadinha, e aí a gente passa a agulha para esconder o nozinho. E aos poucos, nós vamos fazendo o alinhavo. No círculo, é um pouco mais difícil do que sendo reto. Então nós vamos ter que fazer devagarzinho. Faz alguns pontos, puxa. Olha aí como vai ficando. Às vezes não fica muito perfeitinho, mas essas imperfeições, quando do franzido, elas vão sumir. Olha aí, tá vendo que eu falei que esse é um tecido fino e ele vai desfiando? Então, a gente vai fazendo devagarzinho.
Life goes by, the pictures fade. Olha aí, tá vendo? Mesmo que ficou aqui, olha, não tem problema. Quando a gente for fazer o franzido, ele vai ser ajeitado. Isso tudo com muita calma. Assim como nós estamos fazendo aqui, a mamãe, a vovó, pode chamar os netinhos, a filha, para poder vir também aprender. Foi assim que a minha mãe me ensinou. Bom, olha aqui, nós já estamos chegando ao final, ó. Já estamos encontrando aqui com a outra parte. Então agora nós vamos franzir. E aí vai ganhando o formato do fuxico. Olha aí. Olha que gracinha que ficou. Depois que nós já terminamos essa parte, nós vamos fazer um arremate. Aí nós pegamos para fazer o arremate, coloca a agulha, dá uma voltinha, duas voltinhas e puxa a linha. Aí vai fazer o arremate. Não pode puxar com muita força, que senão arrebenta e vai ter que começar tudo de novo. Quer ter uma segurança a mais? Faz novamente e pronto. O fuxico tá pronto. Eu gosto de passar por aqui e sair aqui na outra parte e aqui cortar com a tesourinha. Depois do fuxico prontinho, olha aí. Aí a gente vem dando uma arrumadinha para ele ficar no formato legal. O interessante é que fique com um buraquinho. Como esse tecido, ele é mesclado, olha aí, quase não dá para ver. Não é fácil fazer um fuxico? Olha aí que legal. Móveis sofisticados para a área externa? Calam Móveis. Trabalho artesanal em alumínio e junco. Tendência em fibra, variedade em modelos, peças de pronta entrega ou sob medida. Fabricação própria. Faça-nos uma visita. Menores preços, condições facilitadas de pagamento, garantia e assistência técnica. Calam Móveis. Avenida Minas Gerais 2010, 34-3241-1407. O que era bom ficou ainda melhor. Na Pizzaria Bela Dona, toda terça-feira você tem 50% de desconto para saborear mais de 40 tipos de pizza. E agora, na quarta-feira, chegou a vez dos aniversariantes da semana. Reúna os amigos e vá comemorar, pois você tem 50% de desconto. A Pizzaria Bela Dona faz parte do seu presente. Uma das coisas importantes com relação à agulha é que toda vez que nós formos trabalhar com agulha, a gente tem que ter um local específico para deixá-las. Um lugar específico para deixá-las. Porque a agulha, principalmente sem a linha, ela às vezes, dependendo do local, ela fica invisível. E isso pode nos machucar. Porque as pessoas que têm uma facilidade, às vezes, está lá diante da televisão ou conversando com outras pessoas e ali é tão natural que às vezes termina o trabalho e põe a agulha no local e não se lembra. Então, a agulha no local impróprio, ela pode machucar. Então, sempre lembrar dessa dica, certo? Então, vamos ao outro passo para o nosso colar de fuxico. Vamos lá? Eu resolvi colocar essas pérolas, porque eu gosto de pérolas, mas você pode fazer com as pedras que você tiver em casa. Nós vamos precisar de poucas, nós vamos precisar só de 11 pérolazinhas. Então, você, às vezes, se tiver em casa, você pode estar utilizando essa. Vamos lá? Para estar fazendo a colagem das pérolas, a gente pode estar usando uma cola universal, ou então a cola que a gente fala cola quente. Só que para estar utilizando a cola quente, nós temos que ter alguns cuidados, porque senão a gente queima também.
Então eu vou, com o auxílio de uma agulha, estar fazendo aí essa colagem. Nós vamos estar utilizando aqui pelo fundinho da agulha, nós vamos pegar a pérola. A pérola que eu tenho aqui, ela é de 2 furos. Mas se você tiver uma aí que não tenha furo nenhum, ou um furo apenas, fica mais fácil. Porque nós não podemos deixar os furos aparecer. Então vamos lá. Nós vamos colocar um pouquinho de cola aqui e vir com a pérola e colocar. Olha aí. Não é tão difícil assim. Depois a gente faz o arremate. Vamos lá novamente? Nós vamos fazer com todos. Coloca um pouquinho de cola. Agora nós vamos fazer uma limpeza, que tem alguns fiozinhos, nós retiramos. Porque quando nós estamos fazendo o trabalho pela primeira vez, às vezes não tem aquela perfeição, mas nós temos que ter o cuidado para eles ficarem uniformes. Embora o trabalho seja artesanal, não tem como um ficar igualzinho ao outro. Mas nós vamos procurar fazer com que eles fiquem iguaizinhos. Agora nós vamos para o próximo passo. Para fazer o fuxico, o colar do fuxico, nós vamos precisar de fita. Essa é uma fita bem fininha, mais ou menos 1 metro dessa fita bem fininha. E uma agulha um pouco mais grossa para nos ajudar a passar a fita. Vamos lá? Bom, agora nós vamos passar a fita aqui na agulha e vamos começar a fazer o colar. Como o tom é branco e preto, eu escolhi a fitinha branca para ficar bem mais clara. Aí como nós vamos fazer? Nós vamos virar o fuxico, vamos colocar a agulha bem aqui na beiradinha. Eu vou fazer aqui para vocês entenderem melhor. Nós vamos passar aqui até ali na frente, certo? Procurando sempre o meio, porque se você vier para cá, não estando no meio, vai ficar torto. Então vamos procurar sempre o meio certinho aqui. E agora é só puxar. Os primeiros a gente vai ter um pouco de dificuldade, mas olha aí, é facinho. E assim nós vamos fazer com todos. Depois a gente volta aqui e arruma. Olha aí. Tá vendo? Aqui, ó. Vamos para o próximo? A mesma coisa. Vira aqui. Procurando sempre o meio. Olha lá. Puxa aqui um pouquinho para facilitar. I still play that same guitar and see your face. Olha aí. Já tá dando a carinha pro nosso colar. Vamos ao próximo? Tá vendo? Essa parte é a parte que no instantinho ganha as formas. Esse é um tecido grosso, então às vezes tem dificuldade para tá passando. A linha enrola um pouco, a fita, desculpa, enrola um pouco. Olha aí. E assim nós vamos passando todos. Bom, agora.
agora nós vamos dar uma arrumadinha. Ver se às vezes ficou algum torto. E aí ele já está pronto. Para fazer um acabamento legal, nós vamos também colocar umas pérolas, uma em cada pontinha. Pode ser uma ou duas pérolas. Vamos colocar duas. E aqui, agora nós vamos fazer um nozinho. Olha aí. Agora que vem uma dica nas pontinhas. Vamos cortar. E para que não desfie, nós podemos passar cola e até esmalte. Vamos lá? Um esmalte transparente. O esmalte, nós temos que... É só uma sujadinha. A gente espera um pouquinho. Uma vez seco, já tá prontinho. Olha aí. O nosso colar de fuxico. Aí aqui agora... A gente faz o lacinho. Olha aí que legal. Hoje nós fizemos esse colar de fuxico com fita, mas pode ser feito também com linha. Nós temos aqui alguns exemplos. Este foi feito em renda. A pérola veio a ficar entre os fuxicos. E para finalizar, foi feito trancinhas de crochê. Olha aí, nas duas extremidades. Esses colarzinhos pode ser feito para adultos e também para criança. Este aqui já é para criança. Foi feito na linha também. Utilizei a pérola no centro, como nós fizemos esse outro. E eu fiz alguns nós na linha. E fui colocando algumas pérolas. Olha aí como é que ficou mimoso. Em todo ele. Aqui no final, eu usei um truque. Com as pérolas, eu fiz alguns nós e aqui uma argolinha e passando aqui dentro, olha como fica legal. Esses são alguns exemplos de colares que podem ser feitos. Hoje nós temos uma surpresa. Esse colar que eu acabei de fazer vai para uma ganhadora que está aí sentadinha nos vendo. É só entrar em contato. De que forma? Pelo e-mail programaarteemfamilia@hotmail.com ou então pelo Facebook. Deixa um recadinho lá para mim. E no final da semana nós iremos fazer o sorteio. E no próximo programa nós vamos dizer quem que foi a ganhadora. Mande o seu recadinho, mande a sua dica
Nós estamos aqui aguardando o seu recadinho. Não esqueça, programaarteemfamilia@hotmail.com. No programa da semana passada, nós fizemos aí um agrado ao papai. E como vocês estão vendo aí, pela foto, o paizão todo orgulhoso ao ver o trabalho que o filhão dele fez, o Felipe, com a ajuda da mamãe Flávia. Para mim foi uma enorme satisfação poder contar com vocês aqui na nossa Arte em Família. Então, semana que vem, nós teremos uma convidada que vai aí trazer algumas dicas para nós de forma sustentável. Eu aguardo vocês na próxima semana. Eu gostaria de dizer à Lívia Cunha e todos os nossos telespectadores, amigas e amigos, que a partir desta semana nós já estaremos recebendo as doações de todo o material que agora é de forma inicial, que será os rolinhos de papel higiênico e o coador de papel. Esse coador de papel, ele deve ser feito da seguinte forma. Depois que você coar o café ou então o chá, você vai deixar secar, pega o pó. Você pode, ao invés de jogar na pia, você pode jogar numa plantinha. É isso mesmo. Dizem, eu já vi várias notícias, de que ele é um bom repelente de inseto. Então, para que não seja jogado no lixo ou então no ralo, você joga na plantinha, que vai ajudar aí a sua plantinha a ficar mais bonitinha. E depois que você fez essa limpeza, você pode guardar. Não precisa lavar novamente. Guarde e traga aqui para nós, no canal da gente, que fica na rua Rodolfo Paixão com a rua Jaime Gomes, aqui pertinho do meu ateliê. E aí lá vai ter um local e você deixa lá, no horário comercial. Não esqueça de deixar o seu nome lá, que depois eu vou estar fazendo questão de agradecer pessoalmente cada um de vocês. Bom, por hoje nós ficamos aí com este colar. Na semana que vem nós teremos mais algumas novidades, como eu já havia falado anteriormente. Finalizando, eu gostaria de mandar para cada um de vocês um grande abraço perfumado. Tchauzinho!